Tijuca. Foi tranquilo, né? É, e a gente tá aqui em Cabo Frio, Rio de Janeiro. E amanhã a gente vai pra praia. Pra aí a gente também vai pro canal, não é? Sim. E tá gente... frio ou tá calor? Tá frio. Ô, Rafinha, tá frio ou tá calor? Calor? Eu, hein? Então, gente, não, gente. Olha, a gente tá aqui no restaurante. A gente tava se vendo amanhã, mas a gente também pode ir no pé de comer. Tchau! Tchau! O que você tá vendo? E o que você achou? Que a gente vai estar aqui. O áudio vai ficar ruim, né? Olha que delícia, gente. Eu trouxe novidadinhas pra gente testar por aqui. Logo mais aparece de volta. Beijo. Tchau, tchau, com esse visual incrível. Pessoal, tudo bom? Olha a minha tatu de coração. A gente alugou uma parte do hotel. Não sei se dá pra ver, mas o mar tá bem ali. A gente tem essa vista lateral, né? Não é de frente. Que pena que não dá pra ver. Mas é muito gostoso, né? Passar uns dias assim num lugar tão bonito. Deixa eu... Ah, agora tem, ó. Olha que belezura. Muito lindo, né? Daqui a pouco eu volto. As meninas estão me chamando. Oi, onde vocês estão? Aqui. Eu tô no Rio. Né, do Cabo Frio. Vou mostrar a belezura desse lugar. Olha. Vai ali na Alícia. Vai lá na Alícia. Mostra pra frente o tesouro. Aqui comendo uma moqueca de camarão, bobó de camarão. Restaurante português se chama Armazém. É muito bom. E as meninas comeram pizza. É uma boa pizza? É luso brasileiro. O quê? Luso brasileiro. E não é português, é luso brasileiro, gente. A gente, essa parte aqui de Cabo Frio se chama Bairro da Passagem. Parece muito com Tiradentes. Quem ama Tiradentes aí vai adorar isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Devagarzinho, né? É o primeiro bairro de Cabo Frio. É tudo no estilo Tiradentes, ó. A gente tá aqui nesse restaurante, que é uma delícia. É um restaurante luso português. Tô adorando. Tem essa igreja lindíssima aqui. E todas as construções aqui ao redor tem esse estilo, né? É de Tiradentes mesmo, achei muito parecido. E tá super bombada essa receita. Seu vlog em vista. Agora eu tô comendo aqui um gato. Nossa, esse é meu bolinho. É seu bolinho? Nossa! E tá gostoso? Sim. Ah, então tá bom. Dá tchau aqui.
Tchau. Pastelzinho de Belém feito na hora. Isso aqui é uma perfeição. É, olha isso. Tá muito gostoso. Cara de cansada, porque eu estou cansada mesmo. Estamos aqui em Juiz de Fora, paramos num hotel aqui, ó, pra descansar um pouco, pra passar essa noite, na verdade, né, metade do dia e a noite. É, lá em Petrópolis, a gente pegou aquela serra, né, então ela tava toda cheia de neblina, tava perigoso demais, então achamos mais fácil ficar nesse local super agradável. Eu fiquei surpresa com a qualidade desse hotel aqui, é super bom. As meninas estão ali brincando na recreação. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha que bonitinho. Tem um laguinho. É frio de doer. A gente tá... Nosso quarto é por ali. Eu acho que é esse quarto aqui. Aí aqui tem a piscina que está gelada. Ali dentro tá tendo recreação. Aí... Lá pra cima tem um restaurante bom aqui. Daqui a pouco a gente vai comer alguma coisa. Aí lá pra cima tem arara, tem coelhinho. Um lugar super gostoso e com um preço bom. Então nós vamos passar a noite aqui, o restinho desse dia. E amanhã partimos cedo para Belo Horizonte. Olha, eu tô cansada, assim. Eu fiquei tão estressada lá em Petrópolis, porque... Eu vou deixar aqui umas imagens da serra que a gente pegou. Tava muito perigoso, sabe? Muito perigoso mesmo. Mas eu fico num nível de estresse meio alto, assim. Eu não grito, não faço nada, não. Só fico, sabe, tensa. É isso. Então tá, gente. Beijos. Ei, gente! Já chegamos em casa. Tô assim com essa carinha. Agora é hora de colocar a vida em ordem. Colocar a casa em ordem, lavar as roupas, dar carinho e atenção pra Juju, que ficou carente esses dias. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Esse passeio foi maravilhoso. Cabo Frio é lindo. A gente adora ir pra lá. Quem não gosta, né? Aquela praia é realmente muito bonita. Um super beijo pra vocês, um ótimo descanso e tchau, tchau!